achas da Júlia? Então vai, descontraizar. O que é que achas da Júlia? Ela é uma sócia-pixe, bacana. O que é que achas da Júlia? A Júlia é uma sócia. Ela é uma amiga muito bem. Por culpa dela. Gosto muito dos teus quentes. Já. Era só isso. É o Bódio, que anda a palhar. Bom, Júlia, és uma amiga de 5 estrelas. Já. Parabéns. Parabéns. Ah. É para pensar na Chaval e dizer o que é que pensou nela, não é para pensar em vocês e estar a fazer gravar. Poses da adrede. É para gravar. Vale, lava os dedos, caralho. Ah, chega-te lá para trás. Já está a gravar. Vá, o que é que vocês acham da Júlia? Já está a gravar. É uma rapariga. Está a gravar. Vai dela, pô. Já, também já pode ser. Ela é só para ti, pô. É, parabéns. Já, parabéns. Oh, no mínimo. Parabéns no mínimo. Parabéns no mínimo. Olha, Vale, Vale, fala. Ela é fixe, vá. Oh, ele é bem sábio, gajo. O gajo deu um chapéu. Está-se a mal, né? Está-se a ajudar mesmo mal. Marco. Dai, Daniel. Vai, vai, dá só. Dá-se os parabéns. Dá-se parabéns. Dá-se parabéns. Dá-se parabéns. Olá, Júlia. Daniela, como estás? Sou a tua mana. Eu não tirei o teu filho. Deixa essa parte. Era para dar os parabéns e repetia muito antes para mudar o mesmo. O Marco! Dai, Daniel! Vai, vai, dá só, dá só os parabéns, dá os parabéns! Dá os parabéns, dá os parabéns! Olá, Júlia! Sou a Daniela, como sabes, sou a tua mana, eu não tirei o teu filho. Deixa essa parte. Era para dar os parabéns e repetia muito antes para mudar o mesmo. É só para dar os parabéns e dizer que gosto dela. O que é que achas dela? É pá, é uma rapariga assim, não é que é uma luta, não é que é estúpida, não é? Já, acho que eu gosto disso. O que é que achas dela? É pá, é uma rapariga assim, não é que é uma luta, não é que é estúpida, não é? Já, acho que eu gosto disso.